Adora. Eu começo perguntando sempre o nome da pessoa, o nome completo. Como que é? O meu nome é Maria das Dores Faria Oliveira Souza. Você nasceu em que lugar? Como é que eu chama? Eu nasci na fazenda do Nicanor. Que fica em Paraibuna? Paraibuna. O bairro, você sabe, não? É, lá é a Fazenda São Rafael. São Rafael. Fazenda São Rafael. Você pode falar a idade ou você não gosta de falar a idade? Não, não tem problema nenhum com idade, não. Não tem problema? É, eu tenho 57 anos. 57. Sou de 1º de 8 de 62. Legal. Ô Dora, você estava me contando que o pai trabalhava com esse Nicanor, né? O pai trabalhava com o Nicanor. O que ele fazia? Qual o trabalho dele? O pai era carreiro. Ele tirava leite, carreava, o pai era o maior carreiro daqui de Paraibuna. Você lembra ele carreando, não? Lembro dele carreando, a gente carreava junto com ele. Vocês iam junto? Ia junto. Vocês tinham o ferrão também, um ferrão pequeno? O pai, ele pegava, ele ia numa fazenda longe da onde nós tirava leite, ele vinha com o carro de boi fechado, né? Uhum. Aí cheio de cano, e nós vinha comendo cano em cima do carro de boi. Aham. Uhum. Fechado com aquela esteira que tinha, né? Trançado. É. Mas vocês iam junto, isso era normal ou assim era num dia especial? Vocês acompanhavam ele sempre? Não, nós gostávamos de acompanhar ele só para ficar bagunçando lá, pra roça mesmo. E ele não achava ruim? Não. Não. Pai, nossa, o pai tinha um carinho pela filharada dele. Quantos irmãos vocês eram? São 8 irmãos. Ah, tá tudo vivo ainda? Tudo vivo. 8 irmãos. Você lembra algum irmão seu quando nasceu? Você era de parteira? Como que era, não? Todos foram de parteira, só um que foi de hospital. O último, de certo. É, eu lembro da caçula, quando a mãe ganhou, uhum. Né? Que a mãe ganhou, a mãe pediu, falou pra gente assim, olha, fiarada, eu não tô muito bem, eu vou deitar, e vocês vão andar aí pro curral. Aí daqui a pouco, nós tava lá no curral, nós escutamos o choro do nenenzinho, uhum. Já nasceu. E é tudo sempre, só um que foi com parteira. Só um que foi no hospital. É, o resto tudo foi em casa mesmo, sozinho. Mas você lembra, o pai e a mãe falavam para vocês que ia nascer? Ou eles falavam assim que era cegonha, que ia trazer, alguma coisa? A mãe falava que era cegonha que ia trazer. E vocês acreditavam? Não acreditava nada. Acreditava nada. Daí falava assim, e é ruim da cegonha trazer. Uhum. Quem vai trazer é o pai. É o pai. Mãe falava, é o pai. Que legal. Aí vinha uma parteira. Aí depois vinha uma comadre da mãe que chamava Dona Anália. Aí ela vinha, ajudava a mãe. Uhum. Ela arrumava a mãe, fazia os banhos pra mãe e tudo, né? Você lembra, assim, se a mãe fazia dieta, ficava no quarto uns dias? A mãe, coitada, a mãe ajudava o pai a tirar leite. Acabava de ganhar num dia assim, no outro dia já tava no curral ajudando o pai a tirar leite. Então ela não fazia resguardo? Não fazia resguardo. E quem que cuidava da criança? Ela mesma? Ela mesma. Ela deixava a criança dormindo, porque o rancho não era longe da casa, ah, né? Ah, tá. Aí ela deixava o nenenzinho dormindo e pedia pro nós olhar e ajudar o pai a tirar leite. Você lembra do umbigo? O que que fazia com o umbigo da criança, não? A mãe enterrava. É? Enterrava. Ela disse que não podia deixar, que senão parecia lobisomem, lobisomem pegava, uhum. Ela enterrava. Tinha um lugar certo para enterrar, não? Ou era... Não, ela achava fazia um buraco fundo no terreiro e enterrava no terreiro mesmo. Uhum. Legal. Então, a casa que vocês moravam, que jeito que era, Odora? Era uma casinha simples, né? Só que era teia mesmo. É, uma casinha, essas casinhas de roça. É, tinha bem... vários quartos? Não, era 2 cômodos. 2 cômodos? É, que era o... Um as crianças, outros... Nós dormíamos na sala. Ah, vocês dormiam na sala. E o pai com a mãe no quarto. Ah, 2 cômodos. Um é a sala, a cozinha e o quarto do pai e da mãe. É, e não tinha força, era lamparina. Uhum. Mas era, nossa, era muito gostoso naquela época, viu? É, você tem saudade? Eu tenho. É. Até o lugar que a gente morava se chamava Bela Vista, uhum. Que era na fazenda do Nicanor, mas chamava Bela Vista. Aí a gente tinha que... Nós ia pra escola, a escolinha era aqui no Cabral. A gente, quando o rio enchia, a gente tinha que atravessar de bote. Aí uma vez a gente atravessando, eu e minha irmã, nós atravessando de bote. Aí deu aquele vendaval. Aí o bote nosso, nós não aguentava remar, porque nós era pequeno, né? Nossa. Não aguentava remar. E nós remava, o bote ia pra baixo. Nós remava, o bote ia pra baixo. Aí veio um barco a motor, né? O cara, além de pegar o nó e puxar até na casa do pai,
ainda pegou, ainda deu um corimbatá pra nós. Nossa, então valeu a pena ter acontecido isso. Valeu a pena. Ganharam corimbatá ainda. Ganhamos corimbatá. Então, você tava falando da casa que era dois cômodos, né? Você dormia na sala. Dormia na sala. Como que era a cama de vocês? Era esteira. Mas era no chão ou tinha uma tarimba? Não, era no chão. No chão mesmo? No chão, esteirinha no chão. Vocês cobriam com o quê? A mãe pegava essas carnes compridas, velhas, assim, ela cortava tudo e emendava uma na outra e fazia cobertor. Fazia cobertor. Fazia cobertor. E a gente tinha uns cobertorzinhos também. Que ganhava. Né? É, que ganhava. Você lembra do pai que ganhava dinheiro, vocês iam no mercado comprar coisa, não? Em Barebuna, não? Não, é só o pai que ia. O pai que ia? É, o pai que ia. Mas a gente nunca acompanhava ele. Mas quando ele voltava, ele trazia coisa pra vocês, não trazia? Trazia. O pai comprava saco de arroz, saco de farinha, saco de açúcar, porque milho. Não dava pra vocês plantar, né? Não, feijão, essas coisas, tudo o pai plantava. Abóbora. Mas plantava pro Nicanor e pegava não, de meia? Não, plantava pra eles mesmo. Ah, pra vocês mesmo? Não, pro Nicanor, pra eles mesmo, pra tempo. Porque ele tinha muita galinha. Sei. Aí ele plantava, fazia. E como que guardava, por exemplo, essa farinha, esse arroz, precisava pros ratos não comer? Como que fazia? A mãe punha tudo no latão. Latão de leite? É, ela tinha bastante latão. Aí tá. Punha tudo dentro do latão. Aí ficava fechadinho ficava ali, fechadinho, né? Ficava fechadinho. A farinha latão. Que você falou era farinha de milho. Farinha de milho. Aquela de flocos, né? É. Vocês não mexiam com isso? É, a gente não. Não dava, né? Sei que fome a gente nunca passou, graças a Deus. Aham. Uh-huh. Era tudo, o pai comprava tudo de saco. De bastante. Só que roupa pra gente nós não comprava, não. Ganhava. Ganhava? Ganhava. De certa família do Nicanor dava? Não. Era a família de Nicanor, os parentes, a turma de Paraibuna, que gostava muito do pai. Sei. Aí dava bastante coisa pra gente. E quando o pai ia pra Paraibuna, ele ia de carro de boi pra trazer as coisas ou não? Não, ele ia a pé. A lá pé? É, a pé. Lá ele pagava um táxi, né? Um carro. Aí eu ou a ver, arrumava uns amigos dele, ou até a turma da fazenda mesmo, né? Sei. Aí trazia pra ele até o barco, o lugar, pra poder atravessar o rio pra chegar na casa dele. Ah, porque vocês tinham que atravessar o rio. Tinha que atravessar o rio. Mas como que era essa travessa do rio? Tinha uma corda que você segurava na corda ou era... Não. Não tinha nada? Era canoa, quando era canoa era o bote. Mas era varejão ou era o remo? É remo. Era remo. É remo. O pai atravessava o rio em cima do cavalo. O pai não sabia nadar nem nada. Nossa. O rio era grande, era mais de 1 quilômetro de travessia. Mas ele sabia então o lugar certinho, né? O pai atravessava em cima do cavalo, no arreio. No arreio. Atravessava de um lado no outro. Então não era tão fundo o rio, né? Não, é porque era o Paraíba. Não, peraí, mas então o cavalo nadava? O cavalo nadava com o pai Nossa, em cima. Nossa, agora que eu entendi. E o pai não sabia nadar. Gente, se virasse ali... Se o pai caísse do cavalo, o pai morria, porque ele não sabia nadar. Não sabia nadar. Agarrava no arreio, no cavalo, e o cavalo ia embora até chegar na entradinha da casa dele. Seu pai era doido, hein? O pai era. Olha só. Eita. Bom, voltando lá na casa, o chão da casa, que jeito era? Era tijolo, assim. Era tijolo. Era tijolo assim, a mãe, né, gostava de lavar, deixava tão bonitinho o chão, uh-huh, de tijolo. Fogão a lenha? É, fogão a lenha, nunca teve gás, essas coisas, né? Era fogão a lenha. Tinha forno, não tinha forno? Não, não tinha forno, era só o fogãozinho. Então quando a mãe fazia bolo, era na panela, assim, ela na brasa, fazia, né? Ela fazia na panela e punha a brasa em cima da panela, assim. Uhum. O que vocês comiam de café da manhã, você lembra, Dora? Era de café da manhã, era o café mesmo e o leite, né? Que leite, nós fomos criados no leite, né? Até hoje eu gosto do leite. Era leite e farinha. Leite com farinha leite e café. Leite com farinha e café. O açúcar que vocês usavam era branco ou era aquele mascavo? É o açúcar cristal. Era cristal. Era cristal já. Uhum. Carne todo dia tinha, ou frango? Não, a gente comia mais arrozinho com feijão. A mãe fazia, não sei se vocês lembram, é caruru. Caruru? E cambuquira. Claro que eu lembro. A mãe fazia muito cambuquira. Como tinha muita galinha, muito ovo, a mãe fazia aquele caruru com omelete. Ovo, um omelete de caruru. De caruru, com ovo. Que delícia. Eu sei que é gostoso. Aquela taioba, vocês comiam? Comia. Comia também. Trazia muito taioba pra mãe. Serraia. Serraia? É, você tá esquecendo, hein? É, a serraia. A gente comia muita serraia também. Uh-huh.
Delícia. Uhum. Então, você falou que não comia carne todo dia, né? Não. Às vezes comia mais verdura com ovo, né? É. Tá falando. E vocês faziam carne de lata? A mãe matava muito porco. Ela punha, fritava as coisas e deixava tudo na lata. E que a gente comia bastante também era peixe. Peixe. Pescava. É. Lá, porque lá tem umas valetas. E nessas valetas dava muito peixe. O pai também armava umas redinhas também, a gente pegava muito peixe. Tá. Aí a mãe pegava aqueles arame farpado, sei, abria os peixes, punha tudo fisgadinho naqueles arame. Secar. É, e secava, e guardava, igual o bacalhau. Sei. Aí ficava salgava sequinho, também. É, salgava. E deixava no sol. E deixava no sol e secava e guardava. E ali, aí tinha mistura pro ano inteiro. O ano inteiro. Sapato você tinha? Não. Quando que você foi calçar o primeiro calçado? Acho ou que sapato? O primeiro calçado, acho que é quando eu casei. Com quantos anos, Dora? Eu tinha 15 anos. 15 tava, anos. Apertava 4 meses para 16 anos. E aí, não doeu o pé no dia que você botou o sapato? Ah, tava na igreja lá, eu não acreditava, a hora que chegava em casa para arrancar o sapato. Imagina, quem nunca porque usou, o dedinho, né, aberto, acho tanto andar descalço. É. E o vestido seu, você lembra quem que fez, você emprestou? Então, o meu marido, como na época a gente não tinha nem dinheiro para comprar o vestido, meu marido arrumou um pano para a costureira fazer. Só que o pano era meio rosa. Uhum. Aí a minha madrinha, que era a dona Zelina, que era a mulher do Paulo Vieira, aí ela me emprestou um vestido. Aí eu casei de branco. Uhum. Um vestido lindo, bonito vestido. Uhum. Mas daí eu casei de branco mesmo. Ô Dora, eu te perguntei do casamento, como é que você conheceu o seu marido? Então, o meu marido, ele era amigo do meu cunhado. Uhum. Aí quando o meu cunhado casou, os dois acabaram vindo junto pro casamento. Aí ali a gente se conheceu e acabamos ficando junto. Tá, mas você ia na cidade, nas festas? Não. Não? Nunca fui para uma festa, para Ibuna. Lugar nenhum. Mas no bairro você ia na festa, quando tinha na fazenda? Ah, não, quando tinha assim, por exemplo, tinha uma sambique na cidade, Paraibuna. Aí o pai levava a gente pra ver. Aí o pai levava? É. Mas ia lá, ficava um pouquinho com ele, que o pai gostava de ficar só no bar. Aham. Uhum. Aí, em vez de ficar na festa, ficava na porta do bar com o pai. Esperando o pai? Esperando o pai na não, porta do bar. Não, mas ele não deixava vocês ir na festa, então ele ficava... Ele ficava junto com a gente. Tinha que ficar junto, tinha, né? Tinha que ficar junto com a gente. Você lembra de quem era o Moçambique, quem era o mestre, que a turma que cantava? Não? Ai, agora não. Você não lembra, não, né? Não lembro. E quando vocês iam pra Paraibuna, ia a pé ou ia montado? Não, ia de charrete. Charrete? Charrete. O pai tinha charrete? O pai tinha charretinha. Ai, que legal. É, o pai tem ainda. O seu pai é vivo? O pai é vivo ainda. Nossa. Tem 92 anos. Nossa. Vai fazer 93. E ele conversa ou não? Conversa, até que bem. Só que agora ele deu AVC nele, deu 3 AVC. Tá mais difícil, né? Aí tá mais difícil. Tá ficando na casa da minha irmã agora, lá em São José. Ah, tá ficando em São José. É. Ô Dora, e você foi pra escola? Eu fui. Eu estudei aqui no Cabral. Saía lá do São Rafael, vinha a pé até aqui no Cabral. Uhum. Estudava aqui no Cabral. Mas você estudou porque você quis ou porque o pai e a mãe mandou? Não, porque o pai e a mãe mandou. É. O pai fazia nós estudar. Você não queria, não? Ah, eu até gostava de vir, mas a gente vinha bagunçando pra estrada. É. Morria de medo que a turma falava que tinha assombração. E tinha mesmo? Olha, a turma fala que tem até hoje. Você nunca viu? Eu nunca vi, não, mas a turma fala que ainda tem assombração até hoje. É. Ô, Dora, mas falando de assombração, vocês via... Vocês não tinham televisão? Não. Rádio? Rádio tinha. Tinha rádio? Tinha. E vocês escutavam? O pai ficava assim, escutava música sertaneja. Uhum. É, chegava à tarde, depois do serviço, a gente... Agora é Maia que fala, né? A gente tinha um terreirão grandão, a gente ficava jogando ferradura. Se chamava jogar ferradura. É, jogava ferradura. E agora a turma fala jogar maia, jogar, né? Jogar maia, né? E vocês crianças jogavam também, não? Jogava, era tudo pequenininho, jogava tudo junto com o pai. Ah, jogava junto com o pai? Junto com o pai. O pai que ensinou nós a jogar maia. Maia, agora é ferradura. Ferradura. Mas então, eu ia te perguntar das brincadeiras que vocês faziam, além de brincar com o pai de ferradura, o que vocês faziam mais? Eu gostava muito de brincar de boneca.
Eu fazia cada casinha bonitinha de boneca de barro, assim, as casinhas de barro. A gente fazia as casinhas tudo com as madeirinhas, com janelinha, com portinha e cobria com sapé. Ficavam as casinhas muito bonitinhas. Mas você que fazia mesmo? Eu, nós mesmo que fazia. E a mãe pegava aquelas argila, fazia boizinho, vaquinha, pegava com as esporas da galinha, que ela tinha muita galinha, né? Ela tirava com as esporas do galo e fazia o chifrinho. O chifre do boi. O chifre do boi. Nossa, sei que a gente brincava o dia inteiro de boneca. Mas e outras brincadeiras, assim, vocês não brincavam de esconde-esconde? Escorregar com aquela folha do coqueiro, assim? Isso, a gente subia morro e descia morro na folha do coqueiro. Na folha do coqueiro. Na folha do coqueiro. E cantiga, vocês cantavam alguma coisa? Você lembra ou não? Não. Nada? Cantar eu não... O pai também não era de cantar nem nada? Não. A mãe também não? Não. E você ficava mais com o pai ou com a mãe? Mas nós ficávamos praticamente quase mais com o pai, porque nós trabalhávamos o dia inteiro com o pai na roça. Mas e quem que ajudava a mãe? A mãe ficava em casa sozinha. Sozinha? Ela dava conta de serviço? Fazia almoço e levava pra nós na roça ainda. Então vocês... Lembra que idade que a senhora foi ajudar o pai? Nós começamos a ajudar o pai, acho que com 6 anos, 6, 7 anos, nós já ia pra lida com o pai. Já ia pra lida com o pai? Ia atrás do pai. Andava no morro, ia buscar boi bravo no morro, no sapeiro, descalço. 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 Ah, é. Café do quê? O café, agora eu não sei como é que a turma fala aquilo. Era uma semente comprida assim, a turma chamava café de gozo. Sei, eu sei qual que é, quando fica seca você chacoalha assim, né? É, então, a mãe torrava aquele lá e fazia café daquele lá. Mas vocês tinham café também? Mas tinha café também. Mas tinha esse aí também. E tinha esse também. Aí, outro que eu esqueci de falar também, a mãe coía café na roça, né, no Nicanor. A gente ia junto com ela coer café, aí ficava aqueles montão de café, assim. Aí eu ia no montão do vizinho lá e catava um pouquinho e jogava no da mãe. Pra quê? Pra dar mais trabalho pra ela, né? Pra carregar mais peso. Eu era danadinha. Vocês faziam aquele café de garapa que a turma fala? A mãe fazia. Tinha aqueles caçador? É, da mãe tinha um engenhinho. Um engenhinho. Engenhinho. E aí vocês moíam aquela caldo de cana moía. E botavam o pó lá dentro, assim, não? Eu lembro que a mãe parece que fazia rapadura. Da rapadura ela punha no negócio do café, ela pra endossar o café. Mas então não era do caldo de cana da garapa não que ela era fazia. Do caldo de cana. Tá certo. Não. Se você quiser dar entrevista depois, eu quero também, se der tempo. É o mesmo do dela. É o mesmo, mãe? Você é sua irmã, não? É. Ah, você é sua irmã. Você falou também. Mas senta aí, então. Eu falei pra ele que nós atravessava a represa, falei pra ele. Senta aí, como que é o seu nome? Meu nome é Gina. Ô, Gina, senta aí. Eu tô dando entrevista bom. É, você não quer aparecer? Então tá bom, Gina, vai. Ô, Dora, a sua irmã tava falando daquele café, né? Eu tô querendo lembrar o nome daquela planta lá. Como é que era? Então, eu também não lembro. Sei chamava que a mãe, gozo? É, a mãe falava café de gozo. Café de gozo, café, né? De gozo. Fedegoso? Fedegoso. É fedegoso. Fedegoso. É o fedegoso. Agora lembrei o nome, fedegoso. Você lembrou quando eu falei agora ou não? Não. A mãe só falava café de gozo. Gozo. Café de gozo. Então, o que eu conheço a planta é fedegoso, fedegoso mesmo. Fedegoso. Dá uma florzinha amarela, não dá? É, isso mesmo. Essa aí, né? E dava umas bainhas. Ô, Dora, você fez até que ano na escola? Eu estudei até o terceiro ano. Aí agora, depois de mais velha, aí eu fui até a sétima série. Fez até a sétima. Aí eu fiz o Enem, né? Fui até a sétima. E aí, você, o estudo... É o EJA, né? Não é Enem, é o EJA. É, não sei o nome. É o EJA. EJA. Mas e aí, você acha que o estudo adiantou alguma coisa na sua vida? Ah, adiantou, adiantou. Como? Muito. Como que foi que adiantou? Pra mim, que nem no caso assim, né, depois de 6 anos atrás, eu trabalhei até novembro do ano passado, trabalhei fazendo transporte escolar. Ah, tá,
criando van, dirigindo van? É, van, Kombi. E aí tem que ter esse... Tem que ter esse segundo grau? Tem que ter até, no mínimo, até a sétima série. No mínimo até a sétima. Aí eu fui, estudei e fiz até a sétima pra poder tirar a carta. Ah, mas você fez pra poder tirar a carta. Tirar a carta D. Entendi. A carta motorista e caminhão. Então você pode guiar caminhão também? Posso. Já guiou caminhão também, não? Não, dirigi ônibus. Ônibus? Ônibus. Ônibus escolar, não? Não, é... Não, é ônibus escolar. Escolar. É. Responsa, né? É, dirige como... Nossa, né? Carregar a criança, né? Muita responsabilidade. Que eu tinha com a criançada, viu? Eu vi que você estava pitando, você que saiu com a sua irmã, você estava pitando. O pai tinha o hábito de pitar, não? Não. Não. O pai nunca fumou. Nunca fumou, né? Mas o pai bebia muito. Mamãe também nunca fumou. A mãe nunca fumou e nunca bebeu. E então, mas na horta, assim, vocês tinham por acaso fumo plantado, não, pra alguma coisa? Não. Não? Não. Mas por ninho da galinha, às vezes, usava, não usava? Não, tinha aqueles pés que nascia, que dava aquelas, sozinho, aquelas né? folhas grandes, a mãe punha no ninho. Punha no ninho, né? É, mas não que era plantado. Não era pra usar pra outra coisa. É, pegava e nascia sozinho. Aham. Uhum. E aquela erva de Santa Maria, você conhece? Nunca. Não conhece? Não. Que bota no ninho também? Não conheço. Mas, sou nascido na roça, não conheço. É, mas é mastruz, né, que a turma chama. Mentruz. Ah, né? Mentruz, eu conheço. Mas o mentruz é um baixinho. Mentruz é o rasteirinho no chão. É um rasteirinho, é. Né? Mas eu, isso que eu tô falando é mastruz. Então, Aldora, quando eu ficava doente, o que que fazia? Então, quando eu ficava a turma ficava doente, ou ficava doente, assim, ia a pé pra Paraibuna, até na Santa Casa. Na Santa Casa? Na Santa Casa. Você lembra, já tinha Santa Casa quando você era criança? Já tinha Santa Casa quando eu era criança. Mas daí, chegava lá, pedia pra ser atendido e tal? É, chegava lá, o pai fazia a ficha lá e atendia a gente. Mas você não lembra, assim, da mãe fazer algum remédio caseiro pra vocês? Não. Não lembra? Não. Nenhum chazinho, nada? Não, a única coisa que a mãe fazia era chá de hortelã. Chá de hortelã ela fazia? Chá de hortelã. Ela fazia muito chazinho de hortelã. E não teve nenhum de vocês que foi picado de cobra, escorpião, aranha? Eu, quando criança, eu não lembro, não. Uhum. Mas eu agora, depois de casada, que eu já morava pra cá, já aqui onde que eu tenho a minha casa hoje, eu fui picada. Do quê? Cobra. De cobra? Cobra. Qual cobra era? Olha, se perguntar pra mim, quando o médico perguntou pra mim, eu falei, é cobra verde. Ah, foi a verde? Então, o médico falou pra mim, mas que cobra que era? Eu falei, não sei, acho que era cobra verde. Mas eu não sei que cobra que era, não. Mas inchou tudo? Não, quase caiu minha perna. Nossa. Ficou a coisa mais feia do mundo, minha perna. Que a pessoa fala cobra verde, não tem veneno, né? Então, mas acho que não era verde, não, porque foi assim. Eu fazia queijo, aí eu fazendo queijo, eu punho o latão pra fora, com o cano pra cair o soro, pra me aproveitar o soro pra dar pras vacas. E a porta da minha cozinha ficava fechada. Abri a porta pra pôr o latão. Quando eu abri a porta, eu bati o pé na cobra. A cobra picou minha perna. Na hora, assim, já. É, só tava eu e minha mãe aqui em casa. Sorte que a mãe tava, hein? Aí, o meu marido tinha ido pra São José, na borracharia. Aí ligamos pra ele lá, ele não tava na borracharia. Aí, o meu filho chamou um amigo dele que tava lá na borracharia. E veio me socorrer. Mas só que até que chegar me socorrer, levou uma hora e meia. No que eu cheguei na Santa Casa de Paraibuna, a mãe tinha amarrado um pano na minha perna, posto bastante aio em cima, feito eu comer bastante aio. Ainda o médico falando, mas não podia amarrar, que não sei o quê. Mas daí a mãe já tinha amarrado. É. Aí cheguei em Paraibuna, não tinha o soro de picado de cobra. Mas não mesmo tinha? Assim, não. Mas mesmo assim eles deram os medicamentos ali pra mim, puseram na ambulância, fui pra São José. Pra tomar o soro? É, aí quando cheguei em São José, chamaram o meu marido e a minha irmã. Olha, o veneno da cobra delatou o cérebro dela. Nossa. Mas que cobra que era? Aí nem eu sabia, nem eu sabia. Aí, pronto, imagina que o Bernardo pensou, ah, vai morrer a dor, vai ficar com sequela, que não sei o quê, né? Ai, graças a Deus, não fiquei nada louquinho, eu já sou louquinho natural. Não ficou pior do que era, não nem melhor. Não fiquei pior do que era. Legal. Ô, Dora, você falou que casou e foi morar na cidade, né?
Então, casei, fui morar em São José. Mas você me contou uma história que eu achei interessante. Você estava tirando leite nesse tempo que você casou? Então, quando eu casei... Você ajudava o pai? Eu ajudava o pai a tirar leite. Ah. Aí no dia que eu fui casar, ainda tirei o leite de manhã cedo para poder ir casar 2 horas da tarde. Nossa! Mas esse, o leite de manhã era de madrugada aqui, né? Aqui levantava 4 horas da manhã, porque era 300 litros de leite que tirava. Na e mão. Nesse dia eu tirei leite sozinha. Você tirou sozinha ainda? Sozinha. Largaram você sozinha? 300 litros de leite sozinha. Gente, eu não consigo imaginar o que é tirar 300 litros de leite sozinha. É muita ainda, coisa. Ainda pôs os latão no carro de boi, levei e deixei no ponto. Mas peraí, alguém já tinha colocado os boi no carro, né? Não, a gente que colocava. Você que botava os boi? Nós que punha os boi no carro e levava o leite até no ponto. Até no ponto? Até no ponto. Daí colocava o leite lá e tinha que esperar eles pegar, não? Não, aí a gente largava o latão lá. Aí vinha o leiteiro, pegava e punha e deixava o latão vazio. Gente do céu, mas no dia do casamento você teve que tirar 300? No dia do casamento. Teve festa no seu casamento, não? Teve. Aí foi uma festa linda lá no satélite. Aham. Um churrasco que a turma fazia de primeiro, né? Era espeto de taquara, cada espetão de carne. Ah, foi bom então. Foi legal. Amanheceu a festa, virou de um dia pro outro. E você teve quantos filhos? Tive 3 filhos. 3 filhos? É, uma menina e 2 homens. Mas aí já foi tudo na cidade, no hospital, né? É, meu, foi tudo no hospital, tudo cesárea. Aí, você falou que você ficou viúva, né? Então, faz 11 anos que eu sou viúva. E aí você resolveu voltar pra cá antes de ficar viúva? Como foi depois? Não, eu já morava aqui quando eu tava viúva. Uhum. Aí os filhos queriam levar eu pra São José. Uhum. Aí eu falei, ah não, vocês querem matar eu, levar eu pra São José? Eu gosto da roça, não gosto da cidade. Por que que você gosta tanto da roça assim? Eu acho que é porque eu fui nascido e criado na roça. Uhum. Aí eu gosto da roça. Quando eu casei, que eu tive que ir pra São José, eu ficava quase louca lá em São José. É, aí, você até não que, gostava? Não. Até que o marido comprou o sítio pra cá, a gente veio embora pra cá. Uhum. Foi aí que você foi picar da cobra, não? Foi aqui. Ah, tá, nessa fase, né? Nessa fase. Tá certo. Ô, Dora, e você, assim, você tá com 50 e quanto você 57. Falou? 57. Como que você imagina a sua vida? Você tem algum sonho, quer programa fazer alguma coisa, tem algum plano? Não, eu, assim, não penso, assim, coisa nada. Eu penso mais de não ficar parado. De não ficar parado. É, porque ocupa a cabeça, a mente. E é gostoso, porque a gente que é acostumado a trabalhar, ficar parado, fica doente. Certo, certo. Mas assim, quando você fica em casa, assim, você faz o quê? Você vê televisão, você tem umas plantinhas pra você cuidar? Ai, nós tem muita plantinha. Tem rosa, tem jardim. Eu fico fuçando. Eu mesmo que corto os gramados meu tudinho, não pago ninguém pra cortar. Você corta com o quê? Roçadeira? Com roçadeira. Aquela de óleo diesel? De gasolina. De gasolina. De gasolina. Ah, você que corta. É, eu mesmo que corto. Aham. Tem galinha? Não tenho galinha, não. Aí, há um mês atrás, agora eu arrumei um namorado. Aham. E a gente tá ficando junto. Acho que a vida vai ficar mais fácil agora, né? E ele me apoia em tudo, que nem bom. Agora mesmo eu falei pra ele que eu vinha pra cá. Uhum. Ele apoia. Isso é bom, né? Quando tem entendimento, né? É. E você vê televisão, Dora? Vejo. O que você gosta de ver na televisão? Eu gosto muito da televisão, eu gosto de novela. Novela? Novela. Você é uma pessoa religiosa ou não? Sou. É? Sou. Assiste a TV Aparecida? Eu assisto. De domingo a gente assiste. Quando a gente fica em casa, para em casa, a gente assiste missa. Vai à missa também? De vez em quando. Uhum. É, de vez em quando. Não todas as vezes, mas de vez em quando a gente vai. Tem alguma devoção especial ou não? É católica só católica, mesmo. Católica, não tem nenhum santo especial. Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida. Legal. E gosto muito, pelo menos uma vez por ano eu tenho que ir na Aparecida. A gente, eu também não falei, a gente ia muito a pé pra Aparecida. A gente foi, eu mesmo assim, acho que eu fui 11 anos pra Aparecida. Um ano a pé. E os outros anos fazendo apoio de carro, dando apoio, assistência na estrada. Vocês iam a pé? A pé. Quanto tempo que dá a pé daqui até Aparecida? Nós levava 3 dias. 3 dias? 3 dias. Ia fazendo as paradas pro caminho, né? Mas e lá, vocês pousavam em algum lugar, uma pousada ou acampavam? Como era?
nos começos, quando a gente começou a ir, a gente alugava o hotel lá e dormia lá, né? Aí depois, nas outras vezes, a gente já não ia, quando chegava lá, fazia o que tinha de fazer e já vinha embora. Já voltava? É. Mas e no caminho, vocês tinham os pousos certos, é isso? Tinha. Tinha ah, os lugares, já tinha os lugares certinho pra ficar, pousar. Uh-huh. A gente tinha Camélia Camargo. Juntava 100 e pouca pessoas. Uh-huh. 100 e poucas pessoas andando? Andando. Mas vocês iam pra Dutra ou iam por dentro? Não, ia por dentro. Por dentro Itapeva, que é melhor, né? Itapeva, Bragança. Que Bragança? Bragança? Bragança, aqui em Paraibuna mesmo. Ah, tá. Não, não é Bragança Paulista, não. Não, não. Porque é muito fora de mão. Eu não conheço essa Bragança aí, aí não. Depois daqui a gente pegava um matão que saía lá em Taubaté. Uhum. Lá tinha um lugar que a gente parava pra almoçar. Legal. Aí depois de Taubaté, chegava até Pinda. Aí em Pinda era a pousada. Tá. Aí saía, pousava lá. Aí no outro dia saía cedinho. Aí chegava lá em Aparecida. Tá. E aí pousava em Aparecida? É, pousava em Aparecida e vinha embora no outro dia. No outro dia. Legal. Ô Dora, a lembrança que você tem, a melhor lembrança que você tem do tempo da roça, assim, que você tem mais saudade? Olha, o que eu tenho saudade, saudade da roça, é da fazenda que o pai morava, que era Bela Vista. Eu morro de saudade daquele lugar. E eu tenho muita vontade de voltar lá. Só que agora lá é cheio, não tem mais casa. É cheio de gado no Nelore e tudo bravo. Não tem nem como chegar. Não tem. Pode ver de longe, né? É, pode ver de longe. Legal. Eu morro de saudade daquele lugar. Tem alguma coisa que eu não perguntei que você gostaria de falar? É. Mas então agradeço você, Dora. Ah, tá. Obrigada. E eu espero que alguém mostre pra você, né? Eu não sei, os seus filhos, né? Talvez eles vão ver na internet, se você lembrar, o nome de Chico Abelha. Chico Abelha. Chico Abelha é o canal do Chico Abelha. Daí você olha lá, vai aparecer no YouTube e eles mostram pra você. Ah, tá. Eles podem colocar no celular deles e mostram pra você. Ou se tiver internet, eles mostram pra você lá na casa. Tá, joia. Tá bom? Tá bom. Obrigado, viu? Tá, obrigada. Valeu. Eu. Tchau. Nossa, você andando pra lá. Obrigado, viu?